Tudo bem com você, então? Eu queria encontrar você de novo. Ah, e sobre o que você quer conversar? Está sugerindo me levar embora? Não, não tema. Sei que não é o que você pensa fazer. Eu não desejo sair daqui. Até o dia em que possamos ficar lado a lado. É claro, por você, eu iria para qualquer lugar. Até para as profundezas do inferno, se fosse para ficar ao seu lado. O que tem em mente para fazer esse tipo de pergunta? Seja qual for o cliente, seja qual for o desejo dele, meu coração será sempre seu e só seu. Mas eu fico encantada por você se preocupar tanto comigo. Suas palavras já são suficientes para aliviar o meu cansaço. Você quer falar comigo? Claro. Por favor, prossiga. Então, você só veio se despedir de mim? Sempre soube que esse dia chegaria. Eu guardarei com carinho a memória dos nossos momentos. Desejo o melhor para você. Isso encerra nosso assunto, não é? Agradeço a visita. Ah! Mas que surpresa! Muito bem. Vamos dar uma volta. Será que você quer me dizer alguma coisa? O quê? Ah! Perdão. Eu nem sei o que dizer. Embora já tenha ouvido essas palavras de várias pessoas, ouvi-las de você, de alguém tão especial para mim, é algo maravilhoso. Eu também te amo. E eu prometo cuidar de você para todo sempre.